Seguimos juntos aqui no nosso primeiro tempo, agradecendo a sua companhia. E a gente saiu aqui da entrevista do secretário Bebeto Haddad, secretário municipal de esportes, e a gente tem mais uma entrevista agora com uma jogadora de vôlei. Nós vamos falar de vôlei agora, Jaline Prado de Oliveira, que começou a jogar vôlei, né? Foi pra fora, jogou na Itália e agora está de volta. Começou a jogar na sua cidade natal, Campos, no Rio de Janeiro, nas categorias de base ainda do time da cidade. Em 2000, ela passou pelo Vasco da Gama, o que lhe rendeu um título carioca no Automóvel Clube de Campos. Jaline conquistou mais 3 estaduais. Em 2006, se transferiu para a Espanha. Teve Espanha também, onde atuou no Barcelona. Depois voltou para o Brasil para atuar no Flamengo. Depois ainda, retornou para a Europa para atuar no Rizzo Scott da Itália. Primeira divisão, né? Série A. Certo? Série A. Você, então, já que nós mostramos a Jaline, conte pra gente. Primeiro, quero agradecer a sua presença aqui, Jaline. Tudo bem com você? Obrigada, tudo bem. Bom dia a todos. Bom dia. E aí, depois, como é que tem essa passagem pela Espanha, passagem também pela Itália? Então, como eu tô te falando, né? Eu tive essa oportunidade de ir pra fora, jogar fora do país, que foi uma experiência muito grande. Eu fiquei muito contente, né, de ter a primeira atuação fora. E agora, eu joguei 6 anos pela Itália. E agora, provavelmente, eu estou querendo agora voltar para o Brasil. Quero ficar um pouco perto da minha família. E um pouco para dar mais oportunidade também de estar mostrando meu trabalho, né? Como eu estou mais 6 anos lá, muita gente nova que talvez não me conheça. E eu estou querendo agora ter a oportunidade de estar voltando. Lá na Itália, jogou em quantas equipes? Jogou no Roma também, não? Eu joguei, joguei também. Eu fiquei 6 anos lá. Eu joguei 1 ano em Roma. Joguei 2 anos no time do Pavia, porque foi atual agora que eu joguei. E fiquei 2 anos também no que time é de Sampdoria. Que é o Sport que eu estava falando. É. Tá, e esse é o Pavia. Isso. E fiquei 2 anos também no time de San Vito, que eu fiz um atual de 2 anos lá. Contrato isso por 2 anos. Na Itália? Tudo na Quanto Itália. Quanto tempo na Espanha? 1 ano? Na Espanha eu fiquei só uma temporada. O só Barcelona. Fiquei 1 ano. Tá. Isso. Essa imagem, nós já estamos acompanhando imagens para ilustrar, né, a Jaline jogando. Aí é o voleibol italiano, né? Isso daí foi o final da Copa Cep no ano passado, que a gente, né, atuou, jogamos as finais e fomos campeão da Copa Cep no ano passado, praticamente. Conquistou títulos também, né? Isso, nós somos campeã lá e a gente também no campeonato italiano ficamos em terceiro lugar. Olha vocês sacando. Canhota? Isso. Canhota. Tá hoje com 32 anos. Às vezes a mulher não gosta de falar a idade, mas a atleta não, pode, mas a gente, né, pra mostrar pode que tá bem, que, né? É, ah, não falamos agora, tão, né, velho, somos mais experientes. Agora fui bem, né? Tá, e aí veio esse desejo de ficar perto da família, ou seja, veio esse desejo de voltar ao Brasil, certo? Isso. E dentro dessa volta você já tá negociando com alguns times. Então, aí eu cheguei tem 1 mês e eu comecei, né, praticamente negociar com o meu procurador, que é o Rogério Pires. E provavelmente tem um time daqui, é o Vôlei Futuro, que a gente está indo em negociação, ainda a gente não, praticamente não está certo ainda, né, de ir para lá. Mas ainda a gente espera uma oportunidade aí, o que vier, a gente vai tentando. Tô vendo aqui, você foi a quarta maior pontuadora, com 542 pontos, jogando pelo time da Itália, lá o Pavia. Isso. Impressionante essa marca de 542 pontos, né? Bom, foi também eu tô vendo aqui que você foi a segunda no ranking de percentual de ataque. Isso, foi quando eu atuei no time desse atual de Urbino, que eu joguei no ano passado. E conquistou a Copa da Confederação Europeia de Vôlei. Isso. Aí foi uma outra conquista. Isso. Jogando pelo Pavia. Esse daí foi o Urbino. Ah, esse é o... Tá. Esse foi do ano passado. Tá. Bom, você então estava me dizendo que tem essa conversa com o Vôlei Futuro. Isso. Mas tem outra possibilidade, de repente, ficar... Que... Você estava me dizendo, pode ficar perto de casa, Macaé, perto de Campos, também. Macaé. Isso.
E também eu tenho outra proposta também para voltar também para Itália. Também tem, mas essa você não está querendo muito. Você está dando prioridade ao vôlei brasileiro. É, isso daí depende como vai ser a negociação, né? Depende, a gente ainda está negociando. E daí, depois, com o tempo, a gente vai ver onde que é a melhor para atleta, né? Mas aí, provavelmente, eu quero voltar, porque eu quero mostrar meu trabalho, como eu te falei, né? Que lá na Itália, lógico que eu vou lá como estrangeira, então lá na Itália a gente joga, que a gente tem que dar conta do recado, nós somos estrangeira, tem que fazer ponto, tem que jogar bem, para mostrar o nosso trabalho também, né? Tá divulgando também. E eu também quero voltar também para mostrar também aqui no Brasil, né? Porque lá fora também é legal, tá? Eu tenho 6 anos lá fora. Só que chega a um certo ponto que a gente quer voltar, a gente quer mostrar nosso trabalho aqui, a gente quer voltar para o nosso país de origem. E tem a Olimpíadas agora que está vindo também, aqui a Copa do Mundo. Então, acho que o esporte aqui está crescendo também aqui no Brasil. Então, eu acho que é hora de mostrar também a cara, né? Quero que ter essa oportunidade de estar vindo para cá, de estar mostrando o que eu fiz lá fora, que eu cresci, né, como atleta, né, pessoalmente. A gente cresce com isso, entendeu? Então... Sem dúvida. E você falou até de seleção brasileira, Jogos Olímpicos. O que que a gente acredita? A seleção agora acabou de carimbar mesmo o passaporte, né? Digamos assim, nessa competição em São Carlos. É, o time ganhou o pré-olímpico, o time comandado pelo Zé Roberto Guimarães. E a gente vai para Londres, como eu não tinha dúvida nenhuma, e nem você, né? Com e nem certeza. Você. E agora com chance também de pódio mais uma vez, né? Assim como foi 2008 em Pequim, né? É, com certeza, o Brasil tá, é uma equipe muito forte, né? Eu torço muito, né, pelo meu país. Eu sei que as meninas lá têm a capacidade de trazer um outro título para o Brasil, né? A gente acredita, todos nós acreditamos no vôlei brasileiro. E eu torço por isso. Eu torço sempre, tá sempre bem, tá sempre ganhando, com o masculino também. E eu tô aqui, eu gosto, entendeu? Torço para todo mundo, torço também lá na Itália também, que eu estou muito tempo, tem 6 anos, tem muitos amigos lá também, que eu torço também, para os que estão na seleção também. Mas a gente tem que torcer para o nosso país de origem, que é o Brasil, né? É verdade, é verdade. E o detalhe, né? Nós mostramos aqui durante a programação do Band Esportes, vamos mostrar para você também que acompanha o primeiro tempo, que nessa de entra e sai, tem novidade no vôlei feminino. O José Roberto Guimarães mal conquistou o pré-olímpico sul-americano, e já voltou a trabalhar, assim como a Jaline, que está voltando. O técnico da seleção brasileira se apresentou ao vôlei a mil, ali de Campinas, pertinho aqui de São Paulo. Vai representar Campinas, portanto, no Campeonato Paulista e também na Superliga. Há 8 anos o cenário é o mesmo. Na decisão do título da Superliga Feminina, Osasco e Rio de Janeiro, com alteração apenas do campeão. Mas esta bipolarização pode estar com os dias contados. A cidade de Campinas deverá ter um time de ponta a partir de agora, o vôlei a mil, com um treinador que dispensa maiores apresentações. Começar um projeto novo, lógico, sempre é mais trabalhoso, sempre mais difícil, mas também é um grande desafio. O técnico da seleção brasileira estava desde 2006 trabalhando na Europa. O seu último clube foi o Fenerbahçe, da Turquia. Desde o ano passado, ele negociava com os dirigentes da equipe de Campinas. E em nenhum momento exigiu a montagem de um grande time para assinar contrato. Eu acho que isso é uma coisa natural, né, que vai acontecendo pelo projeto e das contratações. Enfim, a gente vai buscando o que é de melhor, vai negociando com o mercado. E as coisas vão acontecendo. A levantadora Fernandinha, que está treinando em Saquarema com a seleção brasileira sob o comando do próprio Zé Roberto, é uma delas. Mas o nome de maior impacto anunciado até agora é o de Valeuska, central campeã olímpica em Pequim. Eu gosto de boas estruturas, né? De estar sempre em lugar de segurança. E eu acho que esse projeto está mostrando isso, né? Vai ficar, acho que, 4 anos aí, quem sabe mais tempo, e eu estou muito feliz de estar aqui. Como a maior parte das jogadoras da seleção brasileira está empregada, e Mari e Paula Piqueiro deverão atuar na Europa, de acordo com Zé Roberto, nomes estrangeiros deverão chegar, de preferência, ponteiras. Eu acho que quando você traz uma jogadora de fora, você traz também know-how, que ela aprendeu na escola de voleibol do país dela ou por onde ela passou. Então,
são, normalmente, quando você traz uma estrangeira, é uma jogadora que faz a diferença e que tem coisas importantes a serem mostradas. Na quadra, o novo time deverá ser visto em agosto, quando começa o Campeonato Paulista. Depois, na Superliga. Quem sabe, para quebrar a hegemonia de Osasco e Rio de Janeiro e mudar um pouco a cara do vôlei feminino do Brasil. Muito bem, quero encerrar com a Jaline aqui, aproveitando a volta também do Zé Roberto Guimarães, né? E a volta da Jaline. Boa sorte nessa sua volta ao vôlei brasileiro. Muito obrigada. Nessa negociação com esses times. Obrigada. Aí, que dê tudo certo, que resolva o mais rápido possível. Você quer jogar até quantos anos? Se encerrar aqui, né? Ah, quero jogar até o quanto puder, até 38, 40 anos. Quando eu puder estar jogando, eu vou estar jogando, né? Porque, tipo, eu tenho fisicamente, assim, eu acho que eu tô bem, entende? Sou um atleta que não bebo, não fumo. Então, me cuido. Então, então, prioridade jogar quando puder. Vai conseguir se estender ao máximo, sem dúvida. Se Deus quiser. Muito obrigado pela companhia aqui, pela presença. Muita sorte, muito sucesso. Obrigado. Tá? E assim como o Zé Roberto ali em Campinas, você ou no Rio de Janeiro, ou no Vôlei Futuro, né? Macaé pode ser também. Então, muito boa sorte nessa negociação e que ganhe sempre o vôleibol feminino, tá bom? Muito obrigado. Obrigado pela presença aqui também, tá? Muita sorte à nossa querida Jaline. Vamos encerrar esse bloco dando só uma notícia. Paulo César Carpegiani, do futebol, o técnico, acaba de assumir o Vitória da Bahia. A apresentação é daqui a pouco, às 11h30 da manhã. Novo técnico, portanto, do Vitória. Rápido intervalo, na volta tem mais para a gente fechar o nosso primeiro tempo. Até já!